Fala aí, Maníacos Corrida, tudo beleza com vocês? Eu sou o Marcel Garim, estou aqui com Samuel Nascimento. Aê! E Samuca está descalço. O que que aconteceu? Será que roubaram aí a chuteira do Samuca? O que que aconteceu, Samuca? Então, o cara correu aí mais que eu. Córrele, córrele! O que nós vamos fazer aqui hoje? Eu falei pro Samuca: Samuca, pega todos os seus tênis com placa, traz hoje pro centro cívico que a gente vai fazer um teste cego. Quero ver se ele manja mesmo da sensação do pé. Ele coloca o pé lá no tênis e fala: ah, esse aqui é o tênis tal, ah, esse aqui é o tênis tal. Vamos ver se ele sabe ou se ele vai chutar. Topa o desafio, Samuca? Ó, que vamos. Então, primeiro eu vou mostrar aqui as chuteiras que ele trouxe, que é o que ele já tem. Aqui é o Skechers e o Speed Elite. Aqui é o... Tá aqui, a de zero, Adios Pro. Deixa eu mostrar aqui pra vocês os nomes certinho. A de zero, Adios Pro. Fila Carbon Race. Então esse aqui é o Nike, o Vaporfly. Temos quatro modelos aqui. Nós vamos escolher três pra ele experimentar. Não vamos... Né, ele não vai ter que falar todos, né? Senão a gente vai ficar até amanhã fazendo teste. Então só vamos escolher três. Aqui eu vou pedir pra produção, que a produção vai nos ajudar. Eles escolhem aqui um dos modelos. Você acha que você acerta qualquer um desses que colocar, Samuca? Ah, eu acho que acerta. Acha que acerta? Será? Tá confiante? Acho que acerta. Olha, se errar algum, você paga um castigo aqui pra nós? Demorou. Ó, quem vai escolher é a filha. Hoje a filha escolhe, já vai pensando no castigo. São três chances. Cada um que ele errar, ele paga um castigo. Beleza? Fechou? Casa na conversa. Sem ameaça. Vamos começar a brincadeira, vamos ver como é que está o tato do pé do Samuca. Fechou? Bora. Temos que vendar seu olho. Olha que venda bonitinha que eu trouxe aqui. Por favor. Samuca, você tem que ser honesto aí. Não pode enxergar nada, hein? Não dá pra ver. Não dá pra ver. Ajeita aí, produção. Produção. Tô olhando aqui, Samuca. Não, não dá. Tô olhando. Ó, teu olho aqui, ó. É por causa do nariz aqui, ó. Aqui, ó. Tô olhando. Então, aceita aí. Escolha algum dos modelos aqui. Escolha algum dos modelos. Olha pro alto, hein? Estamos fiscalizando. Isso que é uma corajosa, hein? O bicho acabou de treinar. Deve estar uma catinga. Levanta aqui, levanta. Vem aqui. Cadê o buraco? Tem um buraco aqui, ó. Buraco, cuidado. Passa. Aê, foi. Rapaz, deixa eu ver se não tem ninguém. Não. Nós vamos dar uma corridinha de leve. Pera aí, deixa eu te virar pro lado certo, né? Vira pra cá. Aí, agora você está de frente pra raia, né? A gente vai dar uma corridinha. Pode correr, pode que eu vou te guiando. Vamos correr. Pode ir. Vai na manha, não precisa ir. A ponto de você sentir. Oh, pode ir, pra cá, vamos, vai. Pode que eu tô. Mano, eu tô te segurando, pode ir. Tá sentindo aí? Tá difícil, cara. Meu. Não sabe? Pode dar uma sambadinha, dar uma puladinha, dar um tirinho. Pode ir que você tá retinho, você tá de boa. Marcel, tem forte aqui, Marcel. Agrade, Samuca, agrade! Samuca, agrade! Rapaz, acho que eu sei. Então, vai chutar? Peraí. Qual que é? É o Fila. O Carbon Race? Carbon Race. Então tira aí a venda pra ver. Aê! Acertou, miserável. Se safou do castigo, né? Vamos voltar lá para o segundo. Agora você... Quero ver se pega. Aí, levante. Deixa eu tirar aqui. Ó, o buraco. Aê! Foi. É, deixa eu ver o zoinho aqui, ó. Deixa eu ver se o zoinho não tá aberto. Pode ir andando, vem, dá uma andadinha primeiro pra ver se você tá na direção certa. Tá vindo, tá parecendo uma múmia, Samuca. Pode dar uma corridinha que não tem ninguém na frente. Pode ir, vai de boa. Rapaz. Já sei. Já sabe? Então pera, vem. Porque você tá ouvindo o barulho? É pelo som? Um pouquinho, é? Mas é mais pela sensibilidade. Sensibilidade. É. Então qual que você vai chutar? O Adidas. Errou! Então tira aí a vendinha. Castigo! Dez flexãozinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Aê, Samuca! Agora é desempate, hein? Pera aí. Não tá olhando não, né? Pode ir. Então vai. Ele é malaca. A gente vai ser mais esperto que ele agora. Quero ver se ele é malandrão mesmo. Lembrando que a gente pode repetir tênis se a gente quiser, viu? Só pra te dar uma dica. Agrade, cuidado.
Não tem grade, não. Vai andando um pouquinho, que é só pra ver se tá na direção certa. E aí depois você me fala. Vira só um pouquinho pra lá. Aí, fica assim. Aí, essa é a direção. Aí se você quiser agora dar um trotinho, fica de boa. É, você achou que é esperto, é? Nós é mais esperto que você, ó. Fica pra cá, aí. E aí, pelo som? O som tá parecendo o Fila. E a pisada também? A frente também, mas parece que tá um pouquinho mais alto, cara. Agora você ficou confuso, porque a sua esposa é mais esperta que você. Ela tá dando risada. Você pulando aí com o quichute achando que tá com tênis de placa. Eles colocaram dois tênis. Não sei, não sei, não sei. Você quer chutar? Você acha que é dois tênis? Eu vou chutar e vou chutar. Ah, vai, já prepara o castigo, hein? Você vai chutar dois tênis? Vou chutar dois tênis. Dois tênis. Um de cada pé, hein? Você tá falando? Um de cada pé. O do lado direito? É o Fila. Tá. Agora calma, e o. É, aí são dois castigos. E o do lado esquerdo? É o Adidas. É o Adidas? É o Adidas. Então tira aí pra gente ver. Ah, velho! Vai dar uma corridinha com ele pra ver se é bom, pra você falar lá se o pessoal se é legal. Aí, Samuca, esse aqui é o ASICS Meta Speed Edge. O que você achou, Samuca? Curtiu? Top, cara. Legal. Lógico que não deu ainda pra você fazer, ver todos os detalhes, mas a primeira impressão, Samuca deu uns tirinhos aqui, fez uns 400. O que você pode falar já dele aí? O que você sentiu? A estabilidade dele, uhum. Bacana. Gostei da curva com ele, dá uma estabilidade legal. Quando você deita ali, não dá a sensação de querer escorregar, de que vai cair. Aliás, você fez os 400 legal. Metros para quanto? 1,4. 1,4, sem aquecer quase, né? Fez um movimento e já vou, vou ali virar 400 metros. E funciona legal, bem macio, bem confortável mesmo. Uhum. Resposta imediata. Atende legal na velocidade. Na velocidade você achou que mandou bem. Uhum. Bacana. Samuca, presente então para você. Como eu falei, eu quero que você teste mais, continue utilizando esses tênis. Aliás, a gente mostrou todos os tênis, né, que o Samuca tá usando, que tem placa. E a gente sabe que o investimento num tênis com placa não é barato. Então, quem quiser saber mais, que tiver dúvida, não sei o que, o Samuca tem o Instagram dele, eu vou deixar aí na tela, né, Samuca? Inclusive está crescendo lá. Eu vi que vocês estavam comemorando 6 mil seguidores, 6 né, Samuca? Mil, graças a Deus. Samuca está crescendo ali os seguidores no Instagram. Então você pode ir lá no Instagram do Samuca. Se você quiser saber sobre um desses tênis com placa que a gente mostrou aqui, você pode perguntar, porque ele usa, ele vai alternando ao longo dos treinos dele os modelos que ele tem. Então ele pode falar com muito mais propriedade que eu, porque eu como amador posso falar. Agora se você é um cara mais rápido, já sabe, vai lá no Samucão. Só que a gente não esqueceu não, né, Cacá? Tem dois castigos pra pagar, porque você quis chutar um pé de cada, então dois castigos. Como vai ser esses dois castigos? Foi na covardia, hã? Porque deixaram um mais folgadinho, outro mais apertado. Tá aí o primeiro castigo, sobe no cangote, aí nas costas de cavalinho. Aí. Ih, Samuca, fortalecimento. Até lá, vamos, vai. Dois, três e. Vai, Samuca! Vai, Samuca! Tá indo! Boa, Samuca! Boa, Samuca! Aê! Boa. Um dos castigos aqui já tá pago. Vamos ver qual que vai ser o outro. O que vocês acham? Frango voador imitando um frango, não é verdade? Não é legal? E faz um frango aí, mas um frango que não voa, aquele frango tradicional, frango raizão. Valeu, valeu, né? Valeu, valeu. Palmas pro Samuca, palmas.
palmas. Quem quiser falar com o Samuca, segue lá no Instagram. E acabou esse vídeo por aqui. Chega, foi. Cocorã, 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 cocorã.